ajeitar a nossa árvore de Natal. Aqui, Daró. Aqui é um pé de pinheiro. Foi plantado dentro da... Pim de água nele. Vou colocar umas barba de pau isso aqui. Isso aqui é barba de pau, para quem não conhece. Isso dá umas árvores. É uma plantinha isso aqui. Aonde tu colocar, ela vai se criando depois. Aqui tem até um caramujinho. Quando eu era pequenininho, eu pensava como é que ele conseguia trazer o pinheiro. No meu tempo eu trazia de noite. No meu tempo não era o Pai Noel que trazia o pinheiro. A minha filha está aqui na casa da avó, da minha sogra, fazendo pinheirinho para ela. Acho lá que o Vitor está fazendo lá também as artes dele? Não, o Vitor não. A Brigitta e o Donai estão querendo ajudar, ó. Papai Noel vai vir, Donai. O que o Papai Noel vai trazer para ti? Uma oração? O pinheirinho da avó é desses pinheiros que não é natural. É meio óbvio. O pai adorou enfeitar o pinheiro, ó. O que o Papai Noel vai trazer pra ti? Tu se comportou bem, velho? Ui! Caiu! Mas não quebrou! Mas sempre tem alguma uma bola aqui. E aí, quase pronto, pinheiro? Quase pronto, pinheiro? Ah, tá quase pronto! Nós, da Vida Roceira, queremos desejar a todos vocês um Feliz Natal e um Ano Novo. Feliz Natal! Feliz Natal!